10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E aí, galera, beleza? Eu sou o Marcos Berinja da TV Vai Que Cola. Estou aqui para falar para vocês que em breve estaremos estreando um programa muito louco, velho, que fala sobre música, fala sobre o seu artista preferido e logo na estreia vamos começar com quem? Ele, Bob Marley. Valeu? Aguardem! Videoclipe.